pessoal, eu sei que o meu volume tá um pouquinho mais baixo, gente. É porque o meu microfone ele meio que deu uma pifada, então se eu gravo e falo, não sai meu som, minha voz. Então eu tive que pegar o microfone do PS4, gente, que é um pouquinho baixo, mas dá pra gravar, né, gente? Bom, pessoal, hoje eu estou aqui com mais um vídeo de Fortnite, gente. E, pessoal, hoje eu vou estar aqui com mais uma areninha, né, gente? Mais um modzinho aí de Fortnite, mais um mapinha, gente. E, gente, hoje eu tô aqui no modo de laboratório de batalha. Então, gente, já vamos começar aqui, gente. E tem dois modos, gente. Então já vem deixando um like, se inscrevendo, que a meta de likes hoje é... É mentira. É 50 likes e a meta de inscritos, lembre-se, é 100, gente. Então vamos lá. A gente tem um aqui, ó, dois modos. Cria um laboratório de batalha ou jogar. Vamos no lançar aqui, gente. Vamos no construir laboratório de batalha, gente. Por quê, gente? Porque é legal. Vamos ver, gente, que é legal construir aqui, gente. E vamos lá, pratique, seleção de desenho, experimento, construa, portas permanecem abertas até serem fechadas, esconda seu rastro fechando as portas, acesso antecipado, laboratório de batalha, tô carregando, ok. Vamos lá, gente, vamos esperar aqui. E, gente, vocês estão gostando dos vídeos de GTA, gente, que eu tô fazendo aí, gente, é só, pra quem não sabe, né, gente, é só... Eita, rapaz, minha skin tá diferente. Ah, tá. E, gente, é só pesquisar aí Murilo CBLmago GTA 5, porque eu estou fazendo aí alguns vídeos de GTA 5, ok. Nascemos aqui. Eu tô ganhando muita coisa do Miauflo, né, gente? Ok, nascemos aqui. Ah, tá. Caraca, mano, meu Deus, gente, é bem que é fácil mesmo, gente. Tava falando que é muito fácil coletar recursos aqui naturais, mano. É fácil mesmo, mano. Olha isso, gente. Repara a madeira e o ferro, como é que já tá. Ó, vou quebrar essa madeira, essa árvore pequena. Olha, olha, compara a madeira. A madeira tava em 350, agora tá em 500, meu. Que isso? Ah, então a gente tem que construir um laboratório de batalha aqui. Pô, mano, assim é difícil, mano. Você tem que ir pegando e tirando. Pegando e tirando, pegando e tirando. Aí é difícil, né, velho? Pô, velho, que isso, moleque? Vamos de novo aqui. Vai. Vai. Tá, já estamos com 999 madeira, velho. A gente leva dano? Tem alguma arma? Alguma coisa diferente? Será que tem arma aqui, mano? Tem arma, meu. Tem alguma coisa ali, velho. Tem alguma coisa ali, meu. Deixa eu só ver. O que é isso na água, meu? Tem alguma coisa na água. É bala de arma. Na água? Que estranho. É um baú muito raro aqui, meu. Caraca, meu. Que isso, maluco. Tem arma muito boa. Que é isso, meu? Isso, tem uma caverna ali. Que é isso? Ai! Ai, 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 que é isso, meu? Meu Deus! Acho melhor não mexer com isso, não, meu. Mano, veio uma inimiga aqui, velho. Caraca, mano, quase me matou. Calma aí. Toma, tio. Esse só dropam isso? Não, você só dropa isso, meu. Só dropa isso de assalto, meu. Sai aqui. Meu Deus, esse daqui vai me matar. Ah, é. Ah, isso aí fica de assalto mesmo, maluco. Ah, que chato, mano. Subir aqui e ver o que tem. Tá, então isso daqui. Então isso daqui só dropa inimiga. E, gente, tinha umas pessoas aí xingando esse mapa. Tem gente aí que não gostou. Eu até agora não reparei nada de diferente do Fortnite, mano. Só construir mesmo. É a única coisa. Construir um laboratório já também já é sacanagem, né, velho? Como é que eu construo um laboratório aqui? Um baú na nossa. Será que aqui tem bot, meu?
Preciso de kit médico, né, mano? Tira essa daga daqui. Ah, tem atadura também, mano. Caraca, mano. Olha, olha, não, não é tão mudado, não. Tem um baú aqui bem rápido. Meu Deus. Tem uma escopeta aqui, meu. Tá, vamos guardar essas ataduras pra depois, que eu vou fazer um bagulhete aqui bem, bem, bem arriscado. Bom, se você é noob pro... Oh, para de quebrar isso, tu ouviu? Ó, eles vão quebrando. Só ir matando, mano. Aqui que se spawna, mano, certo? Aqui eu vou... Certo, pra se spawnar. Que isso, meu? Isso daqui é forte, mano. Que isso, meu? Ah, tá ali. Difícil demais, difícil demais! Difícil demais! Caiu! Ai, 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 que isso? Que é isso, meu? Toma, meu! Que sabia que tinha um baú bom aqui, meu. Toma, barulho. Tudo ok. Meu Deus, tá aqui tudo fora, meu. Que é isso? Não, vamos ver se a escopeta é boa. Se fizer assalto, eu não vou usar. Isso daqui. Ok, se cura, né, mano? Claro. Se cura. Bora! Ok. Nos curamos. Tamo aqui com mais coisa. E bora batalhar. Adoro. Que isso? Não. Será que a gente perde o item? Se a gente morrer? Eu espero que não, mano. Porque eu só tenho um item bom. Que isso? Ok, vem batalhar, mano. É droga. Noob, meu. Tu é noob. Ué. Ela não quer... Ela é do meu time? Ah, também tem um bom. Tem uns legal. Que isso, meu. Agora é só legal? Ah, esse daqui é só pra gente boa. Então esse daqui são tipo do meu time. Ah, não sabia disso. Gostei. Mas, gente, até agora eu não vi nada de diferente. A gente só tem que construir um laboratório. É a única coisa que eu vi de diferente. O que a gente tem que fazer no Fortnite é matar as pessoas. E não construir um laboratório gigante. Né? É. É, deve ser, mano. Não vamos se tacar, não, velho. Vamos explorar mais esse mapa aí. Porque eu nem sabia que existia esse lugar, velho. Eu quero inimiga, quero inimiga, quero inimiga. Quero matar vocês, tem como matar vocês? Tem como matar vocês? Não, só tem escopeta, velho. Tem como matar vocês? Meu Deus! Oxi. Não tem não, meu. Tem como te matar pelo menos com isso, meu. Meu Deus! Oxi! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh. É meu! Eles pegam item, velho. Eu não sei se eles pegam item. Eu espero que não, mano, porque. Rapaz, o que é isso? Toma uma atadura. Não! Ah, filha da mãe. Toma uma atadura aí. Bomba, velho. Meu Deus. Calma aí, calma aí. Já que isso
daí é mesmo você acionando no seu time, morre. E se eu botasse isso no meu time, mano? Será que eles morrem? Calma aí, mano. Não, calma aí. Tem alguém do meu time aí? Tem um ali. Tem um bot ali. Gente, vocês viram que eu tô de menina, gente. Eu tô aqui de bot. Tô com uma menina, gente. Mas dá, né, gente? Dá pro gasto, gente. É uma skin que eu quero mudar a skin, mano. Ah, agora só tem legal, mano. Esperar só ela quebrar alguma coisa e eu começo a Ah, para! A tua é quebrada. Meu Deus, eu não posso perder ela. Vem cá, filho. Quebra alguma coisa logo, tu não sendo noção de quebrar coisa. Três horas pro bagulho vir. Tempestade. Filho, onde é que tu quer? Ah, mano, nem deu, velho. Que isso, mano? Aí, ó. Aí, ó. Ah, perdi ela, ótimo. Ótimo, eu perdi ela, mano. Eu perdi ela de vista. Ah, não tô livre. Tá lá embaixo, meu. Pô, mas eles vão rápido, né, velho? Eles passam em tudo que é lugar, meu. É mesmo. Agora. Ai, velho! Mano, eu tô começando a me irritar um pouco, mano. Meu Deus! Ah, mano, se não tiver. Ah. Isso, bazuca da cura. Vou trocar por isso, meu mano. Pega isso daqui. Oxe. E pegando isso daqui. Aqui. E pronto. Pega aqui de novo, bebe. Pronto. Pega aqui. Meu, que raiva que isso dá. Eles vão pra lá? Eles vão descer pra cá? Não, burro. Explodir à toa. Velho. Tá bom, gente. Vamos agora pro modo jogar que eu tô na dúvida, mano. Esse daqui não me fez diferença. Bom, gente, tá aqui, ó. Eu não gostei muito, gente. Eu caí aqui, mas eu não gostei muito, não. Mas aí, ó. Tá recomendado pra quem quiser jogar. O nome é Batalha no Laboratório. E, meu Deus. E, gente, é bem difícil até, gente, que tem uns caras aqui que mata muito, gente. É sério, mano. Eles matam muito, meu. Não! Isso. E, gente, tá recomendado pra quem quiser jogar, gente. Quem quiser jogar, tá recomendado, gente. Não é obrigatório, mas eu não gostei muito, então eu vou sair. Bom, pessoal, foi isso e tal. Bom, fiquem com a dança do Faustão em cima do taco. Ah, que saco!